Christchurch é considerada a cidade jardim, né? The Garden City. Tem muito jardim, muita coisa bonita para ver. Não sei se eu posso caminhar aqui na grama, não vi placa nenhuma falando não assim. Sensação de paz e tranquilidade é muito boa. Tem um carrinho de mão aqui, ó. Já puxei muito isso aqui, chegando na Nova Zelândia. Já puxei muito carrinho de mão. Já ralei muito. Umas árvores incríveis aqui, né? A galera para aqui para comer. Tem um bebedourozinho. Funciona aí desde 1979, contando um pouco a história aqui, né? Falando um pouco aí dessa família que criou esse jardim para representar um pouco da história europeia, né? Lembrar um pouco dos jardins europeus. Christchurch Botanic Garden, Timará, Huata, Waipapa. Waipapa. Eu tô falando maoro bem pra caramba, hein? Que mostra como funciona aqui os seus berçários, né? Pessoal, fazer aqui o sonho de planta. Então, chegando aqui agora na parte do museu, né? Um dos momentos, experiências aqui do Jardim Botânico, né? De Christchurch, de Canterbury. Aqui, na verdade, Christchurch antigamente era um pântano, né? Devido aos rios e as suas geleiras e tudo mais, quando, tipo assim, descongelava, né? Inundava todas essas áreas. Então, aí começa mais ou menos mostrando como que era, né? E aí começa as ferramentas, plantas. Você ouve aí o barulho do pássaro também, né? Como eu falei com vocês aí, nas geleiras, né? Então, isso aqui, ó, descongelava, essa água descia todinha e inundava toda essa área aqui, que virava pântano. Então aqui eram as ferramentas maores, né? As antigas, aqui o que eles comiam antigamente. Então mostra aí como que eles cultivavam, né? Seu solo, que é uma roupa maori também, ó, o vestimenta maori. E aqui eram as ferramentas antigas, né? Que os ingleses trouxeram para cá. Então eles têm desde aqui uma cavadeira, serrote, ancinho, mais cavadeira aqui. Muito interessante aqui. Outro lugar que compensa vir visitar também, galera. Vale muito a pena para quem gosta de história, de planta. Continuar aqui pelos corredores. Aqui tem tipo uma biblioteca, né? Não sei se é para todos e para todas. Lojinhas com souvenirs aqui do Jardim Botânico. Tem livros, tem quadros. Muito legal mesmo. Isso tudo aqui, galera, no meio de Christchurch, no centro de Christchurch. Quer dizer, que é melhor do que isso? Tá no centro, ó. Ainda por cima tem, na verdade, até parar minha moto desse lado ali, ó. Tem até um caravan parado ali. Quer almoçar aqui hoje, é fazer tudo aqui hoje. Mas decidi não vir no motorhome, mas me arrependi já. Podia ter parado aqui dentro e ficado aqui, ó, de bobeira. Eu acho que nem paga parar aqui, ó. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por ter assistido. Espero que tenham gostado. E se você quer saber sobre Nova Zelândia, basta nos seguir. Toda semana tem conteúdo como esse aqui no canal. Aproveite, deixe seu like, comenta o que você achou e compartilhe para os seus amigos. Isso é muito importante para o canal. Um forte abraço, fique com Deus e até a semana que vem, galera. Valeu!